Primeiro-ministro Israel Assur Malo reforça segurança Síria e Gaza. Primeiro-ministro Israel Benjamin Netanyahu Assur Malo reforça segurança Síria e a faixa de Gaza, onde colhe o soldado no comandante Síria. Ita é faixa de Gaza muito com herói combatente Síria. Ita esforço macas sobre lori fila ita nem dador Síria. Ita é objetivo tolo para guerra né? Halakon Hamas haruka fila fal ita nem dador Síria. No garante Gaza se la saitan hanessa na ameaça do Estado de Israel. Hau hiané atu atete ba hau nia belon Síria. Ba combatente Síria ne be makamutu ko hau da daune. Hau repete bem me roto se dar um Israel contendo a tofin, torreta vitória. Lá é uma ida magbele a paraíta, ita é força poder, vontade no determinação no de atingir ten objetivo se fundo de nem. Na sigla col e a de amigama, de carnaça. Netanyahu halu visite de nem, já foi em pausa humanitária durante o Ronhat entre Israel no Hamas.